Fala, meu povo, tudo certo? Minhas nega, que eu esqueci de falar minhas nega. Então, tava eu aqui desde semana passada. Semana passada a Manu veio ficar comigo aqui uns dias. Por isso que eu dei uma sumida, minha gente, porque eu tava curtindo a filha que não mora comigo. Quem não me segue há muito tempo não sabe de tudo esse rebuliço. Se vocês quiserem um vídeo aqui contando um pouco a minha história, me fala aqui embaixo que eu divido com vocês. Enfim, é um assunto que eu não trouxe pro canal ainda porque eu não sei se vocês querem saber. Enfim, tava eu, né, me preparando, separando temas para poder vir gravar para vocês essa semana, quando eu vi a foto da Cléo Pires com aquele bundão lindo de fora, tá? Toda orgulhosa porque tinha engordado 10 quilinhos e tava com as curvas do corpo perfeita, segundo ela, se achando, tá? E ela postou aquela foto e quando eu vi os comentários, minha gente, é de uma falta de empatia os comentários, que chega a doer o coração. É gente chamando ela de gorda, gente falando que ela tá descuidada, com tanto dinheiro que é inadmissível uma pessoa ficar daquele jeito. Daquele jeito como, gente, ela tá linda, sabe? Aí eu vi uma foto da Anitta, povo pegando no pé da Anitta, falando que a Anitta tem celulite. Toda mulher tem celulite, não é uma ou duas, toda tem, tá? Pode ser que é o foco da câmera não pegou, o ângulo, pode ser que tenha edição na foto que você viu, no vídeo que você viu, mas toda mulher tem celulite, até as mais magras têm celulite. E aí, eis que, desse sábado para esse domingo, vaza o nude da Luísa Sonza. E aí, o que que você vê nos comentários lastimáveis de quem divulgou essa foto, porque já não basta a foto ter sido vazada no perfil dela sem ela saber, por alguma pessoa muito sem noção, querendo prejudicar ela, querendo magoar ela com um intuito muito errado, né? Porque assim, gente, não falar assim, nossa, vamos mostrar o corpo da Luísa. Não tem nem o que mostrar, porque a Luísa é uma pessoa super empoderada, que ela já ficou quase de teta de fora, ela vive de shortinho super curto, então assim, mais do mesmo, sabe? Para mim, o que me incomoda nessa situação é a foto ter sido vazada, ela ter sido exposta num momento que ela não queria, porque aquela foto ali ela tirou, foi algo especial que ela fez para mandar pro marido dela, pro namorado dela, não para mostrar pro mundo todo, sabe? Tenho certeza que ela tivesse feito pro mundo todo, ela não teria se sentido daquela forma. O que me incomodou mais uma vez foram os comentários. Gente falando dos peitos dela, falando que ela tem peito murcho. Gente falando que a bunda dela nos vídeos, nas fotos, tem Photoshop, porque a bunda dela não é tão grande na foto. Gente, para. Simplesmente para. Tá feio, sabe? Se a pessoa é gorda é porque ela é gorda demais. Se a pessoa é magra é porque ela é magra demais. Se a pessoa põe silicone é porque tem silicone. Se a pessoa não tem é porque tem a teta caída. Sabe? É uma falta do que ter que fazer. Sabe? Às vezes as pessoas entram aqui nos vídeos de falo mesmo, nos vídeos de fofoca, e vem me xingar. Vem falar pra mim que não sabe por que que os outros assistem esses vídeos. Pelo mesmo motivo que você abriu esse vídeo, por curiosidade. Por querer ver alguém falando algo que não tá todo mundo falando, por querer ouvir a verdade, às vezes. Eu não sei o porquê que as pessoas vêm assistir esses vídeos, eu só sei que são os vídeos que vocês mais gostam. É os vídeos que eu mais gosto de fazer também, porque eu acabo desabafando. Por quê? Porque eu não sou uma pessoa magra. Não, não sou, definitivamente. Nunca fui uma pessoa magra. Eu, desde criança, sempre fui aquela criança fofinha, sabe? Que quando cresce fica uma menina bonitinha, gostosinha, mas nunca fui seca, sabe? O meu menor manequim sempre foi 38. Nunca vesti 36. Minhas pernas são uma tora. O meu maior peso tá nas minhas pernas. Um dia eu vou fazer aquele vídeo que a Evelyn Regley fez de 10 coisas que eu odeio no meu corpo, e com certeza minhas pernas vão entrar, porque vocês não têm noção do tamanho das minhas pernas. Mas eu aprendi com o tempo a aceitar isso e me sentir bem com isso, sabe? Por mais que tem dia, principalmente quando eu tô na TPM, igual essa semana aqui, eu acho que minhas pernas são muito grossas, que os meus peitos são muito grandes, que minha mão é enorme, parece uma mão de dinossauro, que o meu pé é gigante. Enfim, sabe aquela semana que você só vê defeito em você? Mas tudo bem, é uma semana. No resto do mês, eu me acho bonita, eu me acho linda.
Só que tem gente que se dá o direito de vir aqui nos comentários do canal e me chamar de gorda, me chamar de imbecil, falar para mim que o tempo que eu perco fazendo os vídeos aqui de falo mesmo de fofoca, eu poderia estar fazendo uma dieta, eu poderia estar me cuidando. Se eu quisesse fazer isso, eu tava fazendo. Essa é a questão. Às vezes a pessoa não tá fazendo uma dieta, a pessoa não tá se cuidando porque não quer. Às vezes a pessoa engordou, a pessoa emagreceu, não é nem porque ela quis. Eu já falei isso num vídeo aqui uma vez. Às vezes é problema de saúde, tá? Tanto que a Bruna Marquezine, há um tempo atrás, veio a público falar, explicar, porque tava todo mundo falando que ela tava muito magra, que ela devia estar sofrendo de anorexia. Ah, eu nunca consigo falar essa palavra, é um caralho. Mas enfim, que ela tava sofrendo de problema alimentar. E não, ela tava com outro problema. Gente, tem um problema de saúde que se chama hipertiroidismo ou hipotiroidismo. E essas duas falhas que existem na tireoide podem fazer a pessoa ficar super gorda ou super magra. Eu já conheci os dois extremos e realmente assim, eu sei o quanto as pessoas lutam, tanto as que têm o hiper quanto o hipo. Elas lutam muito. A hiper é quem emagrece demais. Gente, a pessoa come, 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 come de passar mal e não engorda. E o hipotireoidismo, a pessoa não come uma ameixa e engordou. Então assim, eu acho que tá na hora de parar com tanto mimimi que se fazem nessas redes sociais e que se falam e que se cria, sabe? E ter mais empatia. Eu acho assim, quando você vê algo na internet que não te agrada, você tem duas opções: rola o feed pra cima e finge que não viu, ou se você for comentar, saiba comentar, saiba usar as palavras para não magoar, não atingir a outra pessoa de uma forma que você não sabe. Às vezes, gente, vocês não têm noção de quanta coisa pesada estava passando na minha vida, quanta coisa ruim estava acontecendo na minha vida. E às vezes eu abri o meu canal do meu YouTube e, por conta de um vídeo que eu tinha gravado, principalmente da Bianca, tinha tanto comentário ruim no meu canal que teve uma época que eu desisti de responder vocês. Falei, chega, não vou responder mais. Porque eu entrava para responder quem me deixava comentários bons, mas era tanto comentário ruim, tanta gente falando tanta coisa ruim, que eu não conseguia achar os comentários bons lá. E não era só comentário ruim para mim, era comentário ruim sobre a Bianca também nos vídeos, sabe? Era uma chuva de coisa ruim, era uma chuva de energia ruim. Então, eu acho que assim, por mais que você concorde com o assunto, que você também esteja incomodado com algo que está acontecendo naquele momento, como várias vezes quando eu trouxe esse tipo de vídeo, tinha falhas e falhas gravíssimas, tinha jeito da gente falar diferente e não foi falado, sabe? Tinha jeito da gente comentar diferente e não foi comentado, tá? Vocês vão perceber que algo mudou. Só não sei o quê. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esquece do like aqui embaixo pra mim, de se inscrever no canal, de me dar ideia de vídeo, porque, gente, eu ando meia ideia de sem vídeo. Eu ando meia sem ideia pra vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo.